achei ótimo. O idoso precisa dessas coisas para fazer exercício. É um trabalho desenvolvido especificamente para os idosos. A praça, ela tem alguns aparelhos que possibilitam principalmente trabalhar as habilidades motoras da pessoa idosa, a questão da psicomotricidade, tanto que nós teremos aqui na praça dois professores de educação física, um que é pós-graduado em atividade física para idosos e o outro que é pós-graduado em psicomotricidade. Música.